algumas entidades jogadores, vamos estudar agora palavras relacionadas ao tempo? A palavra que nós veremos hoje é Hare. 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 Esse substantivo significa dia ensolarado, tempo aberto. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, porque amanhã a gente está de volta para mais 30 segundos. Matashita!